trabalho? Ao terceiro brutinho da minha mãe. Esse já dá um frito, nossa, né? Ele é meio barabinho, meio nervoso, né? Ah, moleque chateado, sou. Acho que ele ficou, não gostou da brincadeira comigo, não. É, mais uma porção saindo. É, a maior do Brasil isso aqui, gente. É isso aí. Olha, o menininho pegou, olha. Thank you.